Sr. Alan agora recebe a Juraci para ser batizado. Ô Juraci. Juraci, estou. Estou com Deus, para esta decisão. Mas está tremendamente despertado para as realidades espirituais. Amém. Nós louvamos a Deus pela sua decisão. E é fruto de muitas orações. A comunidade, o recado, o carinho, também a visitação do obreiro. E com certeza, o maravilhoso trabalho do Espírito Santo nos trouxe. Prezado por si, para que você entre no reino, remindo Deus os seus pecados, incluindo o seu nome no livro da vida, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ela já tem andado com Jesus durante 40 anos ou mais. Deus tem trabalhado poderosamente na sua vida. Amém. E ao ouvir a história, testemunho que o Espírito Santo está fazendo na sua vida, nós temos que louvar a Deus. Prezada irmã Ruth, para a remissão dos seus pecados, inclusão do seu nome no livro da vida, batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 A inclusão do seu nome no livro da vida, para que seus pecados sejam removidos, com o ministro do Evangelho, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
nosso conhecido irmão e ancião José Luiz. Nós sabemos que há um conflito entre o bem e o mal. Todos os dias, você e todos os que quiserem. Você está entregando a sua vida publicamente a Ele. Confie nele, obedeça, você vai vencer. Para a remissão dos seus pecados, usando o nome do livro da vida, segundo a ordem do Mestre, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A sogra Marta, Marlene e Emerson. Depois bati com o Caína. Quando tu eres de novo, você está muito feliz nesta tarde. Sua esposa também, porque Deus quer salvar as famílias para a eternidade. Amém. Está aqui me dizendo, pastor, a emoção é forte mesmo. O Espírito Santo mexe com cada célula, ele mexe com cada aspecto da vida. Ele quer fazer as pessoas melhores. Ele quer nos fazer chegar para mim. Por isso que o toque é tão profundo, por isso que a voz de Jesus é tão suave, o seu poder é tão maravilhoso. Amém. Obrigado, Leonardo. Você está entregando sua vida ao mundo. Está fazendo isso publicamente. A remissão dos seus pecados e a inclusão do seu nome no livro da vida. Batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Opa. Amém. Vamos! Amém! Parabéns! Amém! Você está dedicado a Jesus. Você vai receber para a remissão dos seus pecados e usando o seu nome, livro da vida. Segundo a ordem do Mestre, te batizo em nome do Pai, Filho e Santo Espírito. Amém! Amém. Amigos,
vieram para dizer que você é importante para eles. Você os conhece? São alguém se aproximando, amigos que compartilharam com você fases da sua vida. Estão vendo uma decisão espiritual. Talvez eles não entendam tudo. Tudo que você está querendo, tudo que você está desejando, tudo que você está vivendo. Mas eu te garanto que Cristo tem muito mais para você. Você jamais vai perder. As alegrias do céu não se comparam. As alegrias passam de vida. O prazer de estar na presença de Jesus. Enche o coração com o poder dos irmãos que jamais podem compreender. No entanto, ninguém pode impedir uma alma sincera de alcançar a vida do céu. Amém! Neste momento, você que está dedicando sua vida a Cristo, eu te batizo para a remissão dos seus pecados. Para a inclusão do seu nome no livro da vida, segundo a ordem do Mestre, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém, Jesus. Fechada conosco e aberta também.